Histórias que a vida conta. Meu amigo Marcelo, da Euro 17, meia-noite, estava passando em frente ao cemitério. De repente ele ouve um barulho que vinha de dentro do cemitério. E o Marcelo, muito gente boa, falou: do que essa alma penada precisa? E eu vi a voz respondendo: papel. Porra, meu! Caramba, velho! Não é possível!